Ficar na mesma posição. O homem é conhecido, né? Boa pessoa. Saudações a todos aqui presentes, ministra Margarete Menezes, que honra recebê-la. Em nome da senhora, saúdo a todos os demais, faço uma saudação especial ao Márcio Tavares, nosso gaúcho, grande secretário executivo do MINC, a secretária Gabriela, à frente da nossa pasta estadual da cultura, e enquanto presidente do Conselho de Dirigentes de Cultura do Rio Grande do Sul, o CODIC, que é um órgão de integração e assessoramento vinculado à nossa Federação dos Municípios, a FAMURS, eu tenho que lhe dizer, ministra, que temos trabalhado